O ex-concorrente do Love on Top sempre usou os cabelos escuros. Até agora. Nuno da Silva aderiu à moda dos cabelos descolorados e surgiu esta segunda-feira, dia 25 de fevereiro, de cabelo cinzento / esbranquiçado. Corra à nossa galeria e veja as imagens. Em declarações exclusivas à TV 7 Dias, o marido de Cynthia Noriega revelou que se encontra concentrado a trabalhar no novo projeto, preferindo não adiantar, por agora, nenhum pormenor. Cynthia Noriega pode estar novamente grávida. Cynthia e Nuno foram papás de William a 7 de julho de 2018. Cinco meses depois, os ex-concorrentes de Love on Top disseram o sim no altar. Agora, Cynthia dá a entender que pode estar novamente à espera de bebê. Através das instastorias, a jovem cubana deixa no ar a possibilidade de estar grávida, talvez sim, talvez não. Saiba mais aqui.